Quando olhamos para o céu durante o dia, mesmo sem olhar diretamente para o sol, percebemos a sua presença, e ficamos com a nítida sensação de que fazemos isso a partir do nosso presente. O movimento aparente da estrela sobre a eclíptica é circular e uniforme. Ou seja, a sua imagem sairia do leste e se poria no oeste, com velocidade e aceleração constantes. Sabemos que esse movimento circular e uniforme é ilusório, e resultaria do repasse do movimento da Terra, na sua órbita, para nossa estrela. O Sol está relativamente imóvel em relação à Terra, embora execute o seu próprio movimento velado no espaço, acompanhando a nossa galáxia. Se a órbita real da Terra é uma elipse e não um círculo, por que não repassamos essa elipse para a imagem do Sol sobre a eclíptica? A resposta somente poderia estar no mensageiro do espaço, a luz, que é, também e em última instância, a mensageira do Sol. Essa luz chega aos nossos olhos, nivelada nos seus extremos de máxima e de mínima energia. Isto é, não nos é possível separar, a não ser por rastreamento remoto, ou infravermelho do ultravioleta. O movimento circular aparente representaria um estado de repouso para a órbita do nosso planeta. Quando descrita indiretamente pela luz, essa órbita circular faria a Terra permanecer a uma distância constante da estrela. Não haveria um movimento de aproximação ou de afastamento em relação ao Sol, se a órbita dos planetas fosse circular. A luz, da mesma forma, despenderia sempre os mesmos 8 minutos para percorrer a distância que separa a Terra do Sol, porque não haveria afélio ou periélio. O que nos é mostrado de forma aparente na borda da celeste à noite, com as estrelas se deslocando em movimento circular, leva-nos a concluir que haveria um distanciamento entre o que vemos diretamente e a própria realidade. Se a luz não é uma boa conselheira, por que deveríamos acreditar que o efeito Doppler pudesse ser uma ferramenta confiável? O efeito Doppler, assim como a visão que temos do Sol durante o dia, representa uma imagem ou uma foto, obtida a partir do nosso passado. Neste sentido, ele seria válido para demonstrar que, sendo aparente, o movimento circular estaria nivelando virtualmente os extremos de máxima e de mínima energia da luz das estrelas, polarizando-a no processo. O movimento circular estaria colocando o ultravioleta e o infravermelho em extremidades opostas do espectro de luz, aproximando-os perigosamente entre si. Essa proximidade desaparece no efeito Doppler, o que estaria sendo promovido pela dilatação do tempo, após inversão no sentido da sua seta na posição do observador. Essa dilatação do tempo desdobraria o virtual achatamento anterior do cone de luz futuro do Sol. A polarização da luz, com aproximação entre os seus extremos energéticos, deveria ser uma consequência natural do hipotético esticamento do espaço no nosso futuro, ou até que a luz das estrelas se espalhasse na Terra. Porém, quando o espaço se esticasse além de certos níveis, o tempo se contrairia complementarmente, até perder as características de mensurabilidade. Isto é, não poderíamos mais medir o tempo, se ele se contraísse além de certos limites. Isso acontece no nível subatômico da matéria, pois as partículas desaparecem da nossa visão ou não podem mais ser detectadas a partir de certos limites. É que precisamos iluminar as partículas com comprimentos de onda cada vez menores, e o movimento dessas ondas está na dependência da mensurabilidade direta do tempo.
Com a contração do tempo a níveis subliminares, o movimento no espaço também desapareceria na macroestrutura, mas, temos a tendência para concluir que, no último caso, a luz de uma estrela teria ficado retida dentro do cone de luz futuro do evento, por um intervalo de tempo variável. Portanto, para que a polarização da luz pudesse ser desdobrada e projetada no nosso passado, seria necessário inverter o sentido da seta do tempo, de tal modo que ele pudesse se dilatar a partir de então. Ora, seria a hipotética dilatação do tempo, no nosso passado, que desdobraria essa polarização anterior da luz, tão acalentada no efeito Doppler. Ou seja, as duas dimensões originais do espaço, largura e comprimento, agora passariam a compor instantâneos isolados. Estes poderiam finalmente ser superpostos uns aos outros, depois que o tempo fosse acrescentado no passado como sendo a terceira dimensão do espaço. Isto é, a profundidade do espaço se confundiria com o tempo. É pouco provável que tudo isso estivesse ocorrendo com o universo real. Seria mais aceitável dizer-se que o observador seria parte fundamental no processo de tradução das informações, pois os seus sentidos e a sua memória estariam na dependência da dilatação do tempo, ou da contração do espaço. Neste caso, pode-se dizer que a dilatação do tempo passaria a estar virtualmente contida no próprio observador, por exclusão de acesso direto ao seu futuro, ou ao interior do cone de luz de um evento qualquer. Quando a luz das estrelas distantes se espalhasse na posição do observador, elas seriam avistadas instantaneamente, mas com a aparência que tinham há milhões de anos atrás. O tempo não existiria no nosso futuro. Com isso, não poderia ser medido pelo menos até que a luz de uma estrela se espalhasse na Terra. Desse modo, a polarização da luz da estrela, registrada pelo efeito Doppler, somente poderia ser avaliada por alguém que tivesse sido projetado no seu próprio passado. O universo não está no passado. O observador é que está. Não importa se ele vê as estrelas brilhando no céu noturno em defasagem, pois este é um problema da sua memória, ou da única forma de que dispõe para interagir com a realidade à sua volta. Então, esse observador estaria, de forma virtual e simultânea, ocupando dois momentos distintos do tempo. Um no presente e outro no passado. Está no presente, porque repassaria um movimento circular e uniforme aparente da Terra para o Sol sobre a eclíptica. Esse movimento circular estaria sendo imposto ao observador pela luz e pela contração do tempo dentro do cone de luz futuro da fonte. No caso do nosso Sol, depois de 8 minutos o observador olha para o céu e vê a estrela se movimentando sobre a eclíptica, em movimento circular. À noite, o mesmo movimento acontece com todas as outras estrelas, no firmamento. O observador estaria olhando para o céu também a partir de algum momento remoto no passado, porque, se assim não fosse, não poderia ver essa polarização da luz sendo desdobrada através de um prisma. A polarização, relacionada ao movimento circular e uniforme, agora se desdobraria em três dimensões na abóbada celeste, dando suporte questionável ao efeito Doppler. O efeito citado, no caso, não estaria levando em conta a curvatura do espaço, e nos diz que a menor distância que nos separa de uma estrela distante seria uma linha reta. Ou seja, o Doppler não levaria em conta a incerteza da posição da fonte de luz. Essa avaliação alternativa parece ficção científica, mas permite concluir que o movimento das galáxias obedeceria ao modelo de um pêndulo, e que esse movimento pendular jamais poderia ser avaliado no tempo que julgamos ser real, ou no aqui e agora.
No entanto, a sua existência estaria sendo suportada pela órbita elíptica real, mas que os planetas executariam de forma velada ao redor do Sol. Isto é, as órbitas reais dos planetas são elípticas, mas se apresentam aos nossos olhos como sendo circulares. Neste hipotético movimento pendular, as galáxias que hoje mostram um desvio para o vermelho, em outros tempos já teriam revelado uma tendência para o azul, obedecendo às oscilações. É provável que cada um dos ciclos do pêndulo se apresentasse com intervalo de alguns bilhões de anos, mas atestaria que o movimento das galáxias seria relativo. Ele ocorreria apenas quando avaliássemos a partir de um momento remoto do nosso próprio passado, acompanhando a dilatação do tempo. O nivelamento dos extremos energéticos da luz, materializado no movimento circular, nos mostra um universo visível na forma de instantâneos isolados, a exemplo de fotos, tomadas de forma sequencial e sendo depois superpostas. Isso apontaria para a existência de um universo estacionário fora do tempo, o que estaria escapando aos nossos sentidos limitados, embora ali estivéssemos ocupando espaço físico. Um universo real, porém sem memória,